Esquece. Do que você tá com medo, mano? Não. Você tinha que fazer o canal de muita liseira, muito dinheiro. Aí sim, vamos cair de dinheiro, cara, que você tá com Tá com medo de botar dinheiro? Não, não vou postar. Se eu estiver bem de vida, não vou postar pra todo mundo. Você é doido, né? Tá igual o pastor lá de... O pastor de... São Paulo. O povo não, não, assim, não. Então, tudo isso é medo de postar dinheiro pros outros ver? Nem dinheiro tem. Oh, cara, agora eu me emocionei de verdade, vem cá. Então dá um pouquinho de blá blá aí. Dá um pouquinho pra mim. De pão com café, humilde. Pão com café humilde? Você não é o bonitão do Paraná, o rico? Vendedor do geladão? Empresário? O rico da glória de Deus. Ah, é ali sim. Lá eu tenho casa, tesouro, não quero mais na terra. Sou batalhador, sempre ganhando um pão de cada dia. Cadê o pão? Deixa eu ver se esse pão é inédito. Cadê o pão? É, malandro, aí sim, hein? Tomando o povo inscrever no canal, que senão você não vai ganhar Pix, não. Quer ganhar Pix? E Pix? Ninguém tá, todo mundo lido, não tem nem Pix. É doido, é? Cadê o Pix? Manda o povo inscrever no canal pra você ganhar Pix. Não é assim não? Como é que entra? Chega logo, 20 mil pessoas. É pra você ganhar o Pix? É. Hã? É isso. Vai ganhar o Pix do quê? Do geladão? Não, do povo. Do povo. E o servo tá ali nessa ali, ó. Tá na batalha e na reciclagem lá. Esse aqui não tem motor não? Tem motor aí não? Que mano? Tô tomando café com leite, mano. Tomando um cafezinho com leite aqui, esperando as coisas. Tá legal, calma lá, não é tão ruim assim. Você não é tão feia. Olha, eu não vou mentir, você tá feia. Tá bom demais. Isso aqui é vida, viu? Então é isso aí, manda o povo inscrever no canal, faz o quê? Dá o like. É like, né, Joinha? É nóis, é light, light. É light, não é light, não. A minha língua só fala light, ó. Isso é bom, hein? Mas o cara é bom, hein? O cara é bom, é simples, é humilde, tá? E estamos juntos aí, na batalha. Fala aí. É bom isso aí? Eu tô apresentando aqui o geladão aqui do Paraná. Vai pegar, não vai? Eu? O geladão aqui... Mais dois anos aqui. Pô, tá aguentando falar não? Isso aqui é bom, hein? Esse é de maracujá. É por água? Tem vários. Não, é bom demais. O cara fala, mas ele tá ficando muito fiado, sabe? O cabo é duro, tem nem dinheiro, mas. Vamos lá. Aqui, ó, é de maracujá, mas tem de amendoim. É coisa boa. É com leite condensado, hein? Aproveite a promoção: R$3. Uau! Qualquer coisa, ó, compra aí, ajuda aí. Qual que é o Pix? Fala o Pix aí. Qual que é o Pix pro geladão? Não, não tem nada de Pix. Tu não quer receber dinheiro. O Pix do geladão, malandro? Eu quero dinheiro. R$1 tá baratinho. Qual é o Pix do geladão? Pra você ganhar dinheiro do geladão. É, se alguém comprar e querer, fica 3067-65-118-99. É o geladão aí, ó, na batalha. Vamos aí. É o melhor do Paraná isso aí? Provou a primeira vez, ó, virou freguês. Obrigado aí, galera. Acabou, pessoal. Essa frase é minha. Sai pra lá, meu chapa. Deixa o astro fazer isso. Acabou. Já posso ir pra casa?
Música.